Como ir até Cortina a partir de Veneza? Hoje vamos falar sobre como chegar em Cortina d'Ampezzo a partir de Veneza. Muitas pessoas me perguntam, Patrícia, vale a pena ir lá somente por um dia? Aquela zona, a zona das Dolomitas, vale a pena por meio dia, por um dia, por dois dias? Ai, gente, aquela zona é muito linda, então vale muito a pena sim. Essa é a primeira coisa que eu quero te dizer. Não é tão complicado de estar indo, é somente uma questão de organização. Então, quais são os modos de estar indo até Cortina d'Ampezzo? Cortina d'Ampezzo, quando eu digo Dolomitas, né, eu coloco Cortina d'Ampezzo porque é como se fosse a pérola daquela zona, então é a cidade mais importante, mais famosa, tá? Não é que seja, né, somente ali que vale a pena muitos outros lugares. Porém, se você está utilizando um transporte público, você vai ter que se limitar, então vai ter que escolher um destino, porque com transporte público tudo é mais complicado, né, pessoal? Agora, se vocês estiverem com carro, é tudo diferente. Então, assim, vamos lá, voltando. Como ir até as Dolomitas, nesse caso, como chegar até Cortina d'Ampezzo a partir de Veneza? Então, gente, a primeira opção com transporte público é o trem. Atenção, não existe um trem que chegue até Cortina d'Ampezzo, porque está na montanha. Vocês vão ter que chegar até Calalzo de Cadore, que é mais ou menos 2 horas e meia de Veneza. Então a estação de trem é Calalzo de Cadore, e dali tem um serviço de ônibus na Banaveta, né, um chato, que parte em direção à Cortina d'Ampezzo. Isso não está muito longe, é uma outra meia hora, 40 minutos de ônibus. Então essa seria uma alternativa. A segunda alternativa é com ônibus. Então a Ana Patrícia, particularmente, se eu te dizer qual utilizar, eu te digo o ônibus. Por quê? O ônibus vai ser direto, então vocês vão estar gastando em média entre 2 horas a 2 horas e 20 minutos diretamente. Com o trem vocês vão ter que fazer 2 conexões, né? Trem mais ônibus. Então não compensa, na minha opinião não compensa. Existem 3 companhias de ônibus que fazem esse trajeto de Veneza para diretamente Cortina d'Ampezzo. Então é a TVO, a segunda é Cortina d'Ampezzo Express e a terceira é Flixbus. Tá, gente? Eu vou deixar aqui embaixo, no link da descrição, o post onde eu falo sobre isso de forma bem específica, com todos os links, para você estar lá, indo lá verificar todos os links e ver qual que é o ônibus que vai estar fazendo no dia que você vai estar viajando. Isso porque eles têm horários diferentes, cada companhia tem o seu horário e tem dia que alguma companhia não trabalha. Então, assim, o que eu te aconselho é estar entrando sempre nos 3 sites, porque dessa forma você vai escolher o melhor horário e também a melhor tarifa, né? Em média você vai gastar entre 15 a 20 euros por essa viagem, tá? E dura entre 2 horas e 2 horas e meia. Como eu te disse, dá uma olhadinha nos links lá no nosso post, link na descrição. A segunda forma é com tour em grupo. Então também vale muito a pena com tour em grupo, porque o tour em grupo ele não vai visitar somente, né, a cidade principal, mas ele vai estar conhecendo várias atrações. Então, assim, eu particularmente, né, que eu gosto de conhecer mais coisas, eu escolheria de fazer um tour em grupo. Claro que vocês vão gastar lá um pouco mais, porém vocês vão conhecer várias coisas, vão ter a guia e algumas vezes tem o almoço incluído. Então a segunda opção que vale a pena é com tour em grupo. Sempre lá no post, dá uma olhada, porque eu coloco lá algumas alternativas de tours em grupos que valem a pena. E a terceira alternativa, obviamente, é o tour privativo. Se vocês querem fazer, né, com um tour com motorista privativo, no tempo de vocês, uma programação, digamos, mais tranquila, mais cômoda, mais confortável, basta me pedir uma indicação. E por último, a última opção, obviamente, é o carro. Agora, atenção, se vocês forem alugar o carro somente para fazer um tour, lembrem sempre que vocês têm que ter carteira de motorista internacional ou a carteira de motorista nacional com uma tradução juramentada, tá? Então, assim, se for fazer somente um bate-volta, eu sinceramente não acho que vale a pena estar pegando o carro, né? Ou seja, fazendo lá, gastando dinheiro para fazer uma tradução juramentada ou para fazer internacional. Não vale a pena, vale a pena mais pegar um ônibus e ir diretamente dessa forma, tá, gente? O carro vale a pena se vocês vão fazer mais passeios. Daí vale a pena estar fazendo, né, investindo na carteira de motorista internacional. Outra coisa importante, se vocês estiverem num período invernal, muita atenção, tá, gente? Porque ali é neve, neve mesmo. Então, se vocês não estão acostumados a dirigir com neve, pensarem antes e estarem muito atentos, né? Então, estarem atentos, porque é claro que dirigir na neve é diferente de dirigir num outro clima, tá? Ok?
É isso, meus amores. Agora, convido vocês a curtir o nosso vídeo. Deixa o teu feedback aqui. Diz que vocês gostaram do vídeo. A minha pretensão é que nosso canal YouTube seja o canal YouTube mais didático possível para quem planeja uma viagem para a Itália. Ou seja, eu quero, através dos meus vídeos, responder, tirar todas as dúvidas que vocês possam ter em relação a viajar para a Itália. Portanto, eu peço para vocês, deixem aqui embaixo o comentário, a dica de vocês. O que vocês querem ver no nosso canal? Qual que é a dúvida de vocês? De modo que eu possa estar fazendo um vídeo para vocês, ok? Vão lá no nosso blog, ó, viajandoparaitalia.com.br. Ali vocês vão encontrar mais de 800 posts sobre a minha amada Itália. É muita informação, gente. Vocês vão poder estar abaixando o nosso e-book gratuito, assim como se inscrevendo na nossa newsletter e receber o nosso mini curso gratuito de planejamento para quem viaja para a Itália. Terminando o nosso vídeo, vi lascio um grande abraço, um grande bacio e ci vediamo nel nostro prossimo vídeo. Bacio grande grande della mia Italia per te lì nel nostro Brasile.